Fala galera, e aí, beleza? Logo mandando mais dicas do canal Meu Drone para mais um Mitos e Verdades. Será que dá mesmo para limpar a capinha do celular, aquela capinha sua amarelada? Se você quer saber por que ela fica amarela, ficou aquela cor mais escura e quer evitar isso, vou estar deixando um vídeo aqui nos cards ou na descrição. E hoje a gente vai trazer esse passo a passo aqui. Se ela vai ficar branquinha de novo, transparente, eu não sei dizer. Eu fiz alguns testes aqui e eu gostei de alguns resultados. 100% talvez não. Pelo menos mais limpas e mais aparente vai ficar. E vamos precisar de um bicarbonato de sódio, escova e o creme dental. E uma vasilha também para estar colocando no nosso recipiente. Dá uma olhadinha, tira o excesso da água. Agora a gente vai fazer essa mistura aqui, ó. Coloca um pouco de pasta, bota o bicarbonato, pode ser na própria capinha, e mistura bem, até ficar uma massa bem consistente. Se precisar, você pode estar adicionando tanto mais pasta com bicarbonato, mas deixa bem melequento mesmo. Olha, dessa forma aí, ó, deixa bem melado. Você vai estar envolvendo toda a capinha, tanto na parte interna como na sua parte externa, né? E as suas laterais, ó, deixa bem melequento mesmo, ó, deixa bem melado. E agora a gente vai precisar de um pouco de água e algumas soluções, como o Veja Gold aqui multiuso, não é propaganda, mas é o que a gente vai estar utilizando hoje. Uma colher de sopa, né? Se não me engano, essa daí, um vinagre com álcool, também da mesma forma, uma colher de sopa, coloca, mistura tudo, coloca a nossa capinha nesse recipiente aí de plástico e coloca a nossa solução até cobrir a capinha. Depois dá uma mexidinha e você deixa ele descansar por 24 horas. E 24 horas depois a gente vai ver o resultado. Se ficou branca, mais clara, transparente, eu não sei, mas que o cheiro tá ótimo, tá? E depois de uma boa lavada e você seca ela, ó, você tem esse resultado aqui, ó. Ficou um pouco mais transparente. Olha aqui, ó, onde era amarelado. Dei uma boa limpada aqui, ó, como você pode ver. Olha aí. Lógico que não ficou 100% branquinha, né? Transparente. Eu vou trazer aqui um exemplo para você. Temos aqui a nossa capa do vídeo. Olha aqui a coloração dela num papel branco. Temos aqui, ó, essa capinha aqui, que foi o primeiro teste que eu fiz. Ela não era tão velha assim, mas deu para limpar bem, ó. Esse aqui foi o primeiro teste que a gente fez. E esse aqui é uma capinha que eu não tentei ainda limpar ela, mas dá para ver aqui, né, o grau de limpeza da nossa solução. Não ficou 100% como a gente queria, né? A gente queria um resultado desse aqui, ó, para ficar o mais branquinho possível, né? Mas deu para melhorar bastante a cor que ela tava. Olha em comparação a uma capa que nunca recebeu a nossa solução. E bem rapidão, falando em capinhas, que é o tema desse vídeo, olha essa capinha aqui desse iPhone. Cara, olha como é perfeita. Eu tô apaixonado por essa capinha aqui. Eu acho que eu não vou tirar nunca. Também é assim, né? E essa aqui foi a nossa capinha, né, do vídeo de hoje, onde a gente fez a limpeza, ou tentou limpar ela. Não ficou 100% como a gente queria, mas deu para limpar bastante. O resultado, eu gostei. Como aquela outra capinha que eu mostrei, que ela não era tão velha assim, mas a solução conseguiu tirar boa parte do amarelado. E olha, essa ficou bem bacana. Gente, essa daqui, ó, ela é meio fosca, tá vendo aqui, ó? Mas ela é bem transparente. Então a gente vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. E se você gostou, já sabe, deixa seu like. Toda vez que eu apareço com essa camisa aqui, tem muito like. Então deixa seu like aí. Compartilhe com os amigos, que a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, até a próxima e tchau. Não é mito e nem verdade, né, que deu uma boa limpada. Já evita de você estar gastando com outra capa.